Fala aí galera, Daniel Gameplay na área trazendo mais um vídeo aí no OMS2. Galera, hoje eu tô trazendo aí um vídeo aí muito top aí com esse Busca Urbano, né, da Mercedes. Quem já lembra desse carro, hein galera? Show de bola, cara, você tá doido? Olha que show, cara. Que lindo, hein? A frente dele era bonita, cara. Três portas, e tinha de duas portas também, hein? Hoje eu tô com essa skin aqui, ó, da 1310, né, Sol Nascente, de Belo Horizonte aqui. Tarifa que era 2,50, hein, galera, olha aqui. Aí, época, hein. Olha lá, o troco máximo, R$ 20. R$ 20 na época era dinheiro demais, né, galera. Galera, hoje eu vou estar fazendo a linha 58, eu tô saindo aqui de uma estação aqui. Tô indo até o bairro, beleza? Galera, quem não é inscrito no meu canal, e se inscreva aí, compartilha esse vídeo, beleza? Tamo junto, hein? Ajuda o canal a crescer bastante aí, beleza, galera? A gente vai estar dando início aqui, ó. Ah, vai estar subindo meio fio aqui, hein? Não vai ter jeito não, cara, olha. O que a gente pode estar fazendo aqui, hein? Não tem jeito não. Tem que. O bom que o meio fio aqui, ele é pequeno. Isso aí, galera. Galera, no domingo aí não saiu o vídeo não. Mas é. Teve um probleminha aí pelo tempo aí. Mas hoje, terça-feira e feriado, 7 de setembro aí. Vai começar agora, hein, galera. Os meus vídeos, galera, no meu canal vai sair todo dia de domingo e quarta, beleza, galera? Domingo e quarta. Eu tô pensando soltar domingo e quinta. Vamos ver aí. Como é que vai ser aí? Se a gente solta alguns vídeos antes aí, beleza? Galera, deixa no comentário aí alguma sugestão aí, beleza? Então vamos embora dar início aqui então. O vídeo aí, galera, vai durar umas meia hora, beleza? No máximo aí. No máximo meia hora. Ou então 25 minutos aí. Opa! Oh, que cagada, hein? Olha pra você ver. Rapaz, mandar um salve aí pros meus inscritos aí. A Yara aí já tá vendo nossos vídeos aí. A Yara, valeu aí pela força, hein? Vamos tá compartilhando nosso vídeo aí, hein? E você viu a cagada que eu fiz ali, subindo no meio fio de novo, hein? Bora lá. E esse carro aqui é muito top, hein, galera? Ah, galera, também mandar um salve pro Bruno Henrique. Bruno Henrique, valeu aí, hein? Tamo junto, hein, Bruno Henrique. Deixa no sugestão aí, nos comentários aí, algum sugestão aí, galera. A gente vai estar olhando aí, beleza? Eu tô aqui no mapa, galera, fictíssimo do Zezinho. É um mapa muito bacana aí. É um mapa muito leve pro MS2 aí, galera. Eu também, sabe que eu tô querendo postar o ETS2 aí, galera. O que vocês acham, hein? Deixe no comentário aí. Passei do ponto, hein? Olá, bom dia. Agora são 10h33. Mapa que eu gosto desse mapa, cara. Ele é um mapa levinho. Então, e são várias linhas aí, né? Então, acaba deixando o mapa. Eu não sei se esse mapa é gringo, galera.
ele corre, viu? Aqui, ó, eu vou virar ali minha esquerda ali, mas eu podia subir direto, né? Mas é contramão, né? Olha que carro bonito, galera. Olá, tudo bom? Todo mundo com máscara aí, que bacana. Agora você tá todo mundo com máscara, ia fechar a porta aqui, né? Desse gente também. E hoje tá tranquilo, né? Quarta-feira aqui no jogo. Encontramos pouco carro aí. Isso é bom, nesse no horário também, né? Olá, bom dia, tudo bem? Bom dia. Aí, ó, falei agora que apareceu um carro aí, ó. Marco Polo Torino aí, hein? Vai falar nisso, tem um lançamento aí, hein, galera. Marco Polo Torino, hein? Vamos lançar ele já. Deixa eu ver, abre a... Todos os pontos tá lotado, hein? Tem muito passageiro. Aí, gente, já deu sinal, ué. Não, filho, dá seta, não, ué.
Já é bastante movimentado, ó. E abrir a porta da frente também. Viagem aqui é top, galera. Um carro bacana ainda. Aí é show de bola, viu? E aqui já tá, aqui já é bastante movimentado, ó. Aqui deve ser a principal, né? Tá cheio, hein? Ó. O ponto. Meu Deus, sem querer eu esqueço. É porque aqui, galera, são três botão aqui. É a porta do meio, a primeira porta, a segunda porta e a terceira porta. Entendeu? Só que tem um botão aqui, ó, que abre as três de uma vez. Entendeu? Para não precisar de abrir uma, duas, três, entendeu? Aí é o seguinte, aí quando dá o sinal, ó, por exemplo, deu o sinal agora e eu chegar no ponto, vai ter passageiro para entrar, eu já aperto esse primeiro botão que abre as três. Ó, sinal fechou. Entendeu? Igual, por exemplo, aqui, eu não tenho ninguém para entrar, então eu vou apertar só o número 2 que vai abrir só as duas de trás, ó. Ó lá, entendeu? Agora apertei a primeira que abre as três, ó. Aí, ou seja, ela só abre as três. Então, se automaticamente uma tá fechada, ela vai ser aberta, né? Ó, ai, coisa bonita, hein? Bom, tá dando pra andar bem, né, galera? Olha, novamente dando mole. Às vezes é sem querer, tô encostando nela aqui, né?
sem ninguém, vambora, hein? Sem ninguém no ponto também, você vê. Mesmo, tô quase chegando, galera. Que demora aqui, né? Que demora grandão aqui, ó. Não sei se entrou alguém. Eu acho que esse cara de branco tá vindo aí, ó. Ele mesmo. Eu vi ali. Não sei se eu vou virar minha direita ali ou vou ir reto. Com dúvida, vamos nessa faixa aqui, ó. É reto, ó. Aqui vai pra uma estação ali também, ó. Aí, ó. Tá vendo que eu já abri a. Polícia ali, ó. Ah. Opa, aqui nem vai entrar ninguém. Só descer mesmo. Acabando, hein, galera? Tá acabando, hein?
Olá, bom dia. É, a gente estamos chegando, galera. Eu não sei porque que esse passageiro entra aqui não. Virar ali tranquilo ali, é o cara que tá vacilando ali. Olha no outro estacionou, olha. Essa mulher tá vindo, pô. É bom que deu tempo aqui do sinal abrir. Ela tá chegando já no final, hein, galera. Vou ver que o sinal tá aberto, hein. Aqui nós já faz o retorno aqui. Acho que já é o final aqui já, ó. É, desceu todo mundo. Acho que o final é no próximo, hein, galera. É aqui mesmo, olha lá, ó. Era ali dentro, né? Mas tá bom, vou deixar aqui mesmo.